Fala galera, aqui é o Avot e hoje estou de volta com mais um vídeo de Animal Revolt Battle Simulator. E hoje eu vim aqui, mano, pra testar o computador pra fazer batalha de exércitos gigantescos. E pra gente começar, vai ser o exército das cobras gigantescas com a nossa cobra rei muito mais forte, a Titanoboa rei. Mano, essa Titanoboa rei tá muito forte, velho. Contra o exército de dinossauros espinossauros, com o nosso rei espinossauro gigantesco, cheio de espinhos e muito forte. Bora lá, bora jogar, só não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, me seguir no Instagram, @abutgamer, me seguir no TikTok, @abutgamer, bora lá, bora ver essa batalha épica, foi lá! Mano, olha isso aqui, olha o dinossauro gigantesco, foi direto no rei, o dinossauro rei foi direto na cobra rei, parece que ela já foi eliminada! Mano, o dinossauro rei eliminou a cobra rei com uma mordida, velho. Olha essa batalha épica. Mano, eu achei que a cobra rei ia durar um tempão e morreu. Quem será que vai vencer a batalha épica? O exército de titanoboas gigantescas ou o exército de dinossauros gigantescos? Mano... olha, o dinossauro tá vivo. O dinossauro rei tá vivo. Tá empurrando. Ó, derrotou. Olha isso. Ih, vai cair os dois juntos. Não, mano. A cobra rei e o dinossauro rei foram eliminados. Caraca, os dinossauros estão empurrando as titanoboas. Olha isso. Eles pegam as cobras e vão levando pro abismo, velho. Caraca, vitória dos dinossauros espinossauros. Mano, que batalha épica, velho, e eu não acredito que o dinossauro eliminou a Titanoboa rei com um ataque, velho. Vamos fazer uma batalha só os dois, a Titanoboa rei e o dinossauro rei. Deixa eu apagar tudo aqui. Apaga todas as titanoboas. Agora eu venho apagar todos os espinossauros e eu vou deixar só o espinossauro rei. Então, batalha épica dos reis titanoboa gigantesca contra o rei espinossauro gigantesco. Batalha épica final em 3, 2, 1. Foi lá em câmera lenta, velho. Olha isso, olha isso. Olha isso, velho. Ó, o dinossauro não conseguiu morder direito, mas tá espetando a titanoboa. Olha isso em câmera lenta, velho. A titanoboa pegou o dinossauro, tá torcendo ele. Olha isso, velho. A titanoboa vai vencer. O dinossauro tá no chão, levantou. Olha isso, velho. Olha isso, cara. Quem será que vai vencer? A titanoboa ou o dinossauro espinossauro rei? Mano, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ah, mano, não pode cair, velho. Eles não podem cair. Eliminado, vitória do espinossauro rei, velho. Olha que massa, mano. Boa demais. Seguinte, bora tirar os dois reis e bora fazer outro exército gigantesco. Bora fazer o exército de Goros gigante, esse gorila gigantesco. Mano, bora colocar vários gorilas gigantescos. E, mano, já vamos fazer o gorila rei. Gorila rei contra exército de lava golems, mano. Caraca, velho. E é claro, com um super lava golem gigantesco. Caraca, velho. E bora deixar eles mais fortes ainda. Quem vai ganhar essa batalha épica? O exército de lava golems com o super lava golem rei. Mano, olha esse lava golem rei, cara. Que madeirão, velho. Ou o exército de gorilas gigantescos
com o nosso Gorila Rei, velho. Olha esse Gorila Rei, mano. Então, batalha épica, exército de gorilas contra exército de lava golems. Em 3, 2, 1... Foi lá! Mano, olha isso. Caraca, velho. Caraca, o lava golem tá bugado. Mas que ele tá cheio de coisa que se o gorila chegar, ele já elimina. Vamos lá. Olha isso, velho. Quem que vai ganhar essa batalha épica? Mano, o gorila é muito forte. Os gorilas são muito fortes. Já eliminou. O lava golem rei já foi eliminado. Caraca, velho. O não. Já foi eliminado. Só falta o gorila rei. Mano, os gorilas vão acabar com os lava golem, cara. Ah, não acredito, velho. Eliminaram o gorila? Não, o gorila tá vivo ainda. O gorilão rei tá vivo ainda. Olha só essa batalha, mano. Os gorilas detonaram os lava golems, velho. Olha esse gorila rei, cara. Caraca, velho. Ué, mas cadê? Olha isso aqui, mano. Olha como que ficou o lava golem. Caraca, velho. Mano, vitória fácil dos gorilões gigantescos. E seguinte, bora fazer aquilo lá. Vamos excluir todos do exército para fazer uma batalha épica entre os dois gigantes reis. Quem vai vencer essa batalha de gigantes? O super gorila gigantesco. Ou o lava... Mano, esse lava golem ficou muito massa, cara. Cara, sério mesmo que é perigoso o lava golem vencer, hein? Deixa o like, se inscreva no canal. Bora lá, bora ver quem vai ganhar. Olha isso, cara. Mano, o lava golem é muito bugado. Ele é muito bugado. E olha esse gorila. Olha isso. Lava golem, vai. Que isso, lava golem? Acerta, você tá bugadaço, cara. O gorilão tá besta? Pegou. Lava golem pegou. O lava golem pegou. Mano, a chance do lava golem ganhar é grande. Olha isso, mano. Caraca, velho. Ó, esse aqui é o especial do lava golem. Esse é o foguinho. Cara, o lava golem vai vencer. Olha isso, velho. Não, não cai não. Ah, velho. Não podia cair. Acabou. Vitória do lava golem. Vitória do lava... Mano, ó, os dois caíram, mas... Foi vitória do Lava Golem, mano. Caraca, velho. Você é forte, mano. Então, galera, antes de continuar o vídeo, se você assistiu o vídeo até aqui, comente aqui embaixo nos comentários a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. Batalha de gigantes. Batalha de gigantes. Bora pra próxima batalha. Batalha épica final entre dois gigantes reis. O demônio rei, velho, muito, mas muito forte. Caraca, olha isso, mano. Contra esse cara aqui, o verdadeiro campeão. Deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Batalha épica final dos gigantes mais fortes em 3, 2, 1. Foi lá! Caraca, velho, olha isso! E quebra lenta, mano. O demonião já caiu no chão. Olha isso, cara. Mano, o esqueleto, metade esqueleto, metade humano. Ah, ele vai cair. Se cair, eu tenho que começar de novo. Não pode cair. A batalha tem que encerrar aqui. Não, eles não podem cair. Ah, não acredito, velho. Não cai, cara. Galera, calma, vamos reiniciar. Vou colocar umas cercas aqui, porque eles não podem cair. E para aumentar a dificuldade, é claro, vou colocar mini titanoboas. Não tão mini. Mini titanoboas. Duas titanoboas de cada lado. Batalha final. Foi lá! Olha isso, cara. Agora só termina com eliminado. Vai colocando nos comentários aí quem vocês acham que vai vencer essa batalha. Eu aposto nesse cara aqui.
o gigante metade humano, metade esqueleto. Foi eliminado? Foi eliminado, velho! Agora só falta ele eliminar as cobras. Eliminando as titanoboas é vitória dele. Vitória do nosso rei. Metade humano, metade esqueleto. Galera, seguinte. Se você gostou deste vídeo maneirão, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Me siga no Instagram, @abutgamer. Me siga no TikTok, @abutgamer. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e tchau!